neste segunda. Lança, pá. Ei, cuidado, tem nada seu marido, sempre se me fende. Eu só lembro de tudo, tudo. Só se a estrela que foi. Então, com pessoa e dois. Inédito. Isso é conta com os céus. Oi, que é os céus. Olha aí, dois céus. Neste segunda fique os trolls abertos na bela máxima. Mãos, salto.